Bom dia, TV Beleza, Subúrbio, a todos que acompanham. Quero aqui primeiramente mandar um abraço a todos, tá? E dizer da importância que tivemos aqui hoje em podermos, através do Júlio Marinho, sua representação, Luiz Israel, NET, todos os membros, né, que compõem o entorno da unidade do SF Tubarão. Vemos aqui a intervenção que é feita pela própria comunidade, né? E recebemos as demandas, as sinalizações necessárias sempre para a melhoria do equipamento de saúde. Então, nos torna aqui cúmplices, parceiros, e assim mantivermos essa parceria para uma longa data e seguimos aí constantes. Agradecer aí o TV Beleza, esse presente, Júnior Marinho, sempre um cara dinâmico, atuante, representativo e preocupado com as demandas do nosso trabalho. Obrigado a todos aí que vêm nos acompanhando. E dizer que estamos aqui em coordenação do Distrito de Segurança, Secretaria Municipal, Prefeitura, sempre atenta aí, estendendo os braços. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus. Pronto, então, a fala dando continuidade sobre a imunização, houve uma suspensão agora, uma recomendação de suspensão para adolescentes de 12 a 17 anos sem comorbidades. Algumas recomendações dessas já vieram, nota técnica, toda a rede da gente já se apropriou. O secretário e o prefeito disponibilizaram essas recomendações em resguardar realmente, né, os adolescentes e fazer uma imunização bem consciente, segura e tranquila, não só para instâncias profissionais, como a quem vai estar recebendo esses imunes. Então, tivemos que suspender agora. Já está sendo avaliado realmente a necessidade. Por que isso? Porque a Organização Mundial de Saúde, ela pontuou que para os sem comorbidades, né, as crianças consideradas sem nenhum tipo de problema, elas não entrem agora, não têm necessidade dessa imunização, justamente visando quem tem necessidade. Os com comorbidades e as pessoas ainda idosas e outras faixas etárias que ainda não se vacinaram. Tá? Então a gente está nessa discussão para poder avançar. Perfeito. Que isso deve ter sido devido a essa deficiência, né, do governo federal de enviar a quantidade de doses, a falta de vacina que aconteceu. Júnior, eu acho que então, para regularização, a gente traz doses, já houve uma regularização. A gente não está mais tendência em estar com deficiência em receber doses. A gente está recebendo até uma quantidade razoável, para ter uma quantidade. Mas a preocupação realmente é o cuidado aos adolescentes. É uma faixa etária reduzida, né? Abaixo de 18 anos, considerada a minoridade, né? Ainda não sendo responsáveis pelos seus atos, inclusive a recomendação de vacinar esses adolescentes é como um responsável, tá? Por isso que houve esse segurar para avaliar melhor. Mas eu acho que é lá na frente e pode retornar com maior segurança. Com certeza, acho que isso é importante. A gente está sempre visualizando que a gente está com a sociedade civil organizada como um todo. Na verdade, a gente também trabalhando de forma bastante comprometida, né, com essa vacinação. Salvador tem se destacado. Nosso prefeito Bruno Reis aí, né, tem se esforçado muito junto com o nosso secretário de saúde. E toda a gestão municipal tem trabalhado muito. Isso vai desenvolver um trabalho diferenciado. A gente só tem que agradecer e entender e buscar cada dia mais só organizar a sociedade, prefeitura, governo, enfim, a questão de saúde pública, acho que é fundamental. E eu queria agora ouvir vocês.